かんないの。用意しないと。そうだよ。
ケーキ一口食うくらいだな。Thank you.
calçando samba, dança até o arvoredo. Eu já chamei você pra ver, você não vinha porque não quis. Quem é você que não sabe o que diz? Quem é você que não sabe o que diz? Deus do céu, que não pude ouvir. Salve Estácio, salve o Mineiro, Oswaldo Cruz e Matriz. Sempre souberam muito bem que a vida é cada falando. Cheio de graça pela menina que vem que passa, um doce balanço caminho. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Estou tão sozinho. Ah, por que tudo é tão triste? Ah, beleza que existe. Ah, beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Tô entendendo o que eu vou ir pra mim, quando eu só tinha uns pés, uns pés, uns背中のスイッチ消した。
背中外の電気ついてるそう触った Cheguei por aqui e nada entendi Nada pura poesia concreta de suas espinhas Da circunstância discreta de suas meninas Ainda não havia para mim Italia Tua mais completa tradução Alguma coisa acontece no meu coração Quando eu te encarei frente a frente, eu vi o meu rosto. Chamei de mau gosto que vi, de mau gosto, mau gosto. É que Narciso acha feio que não é espelho. E a mente apavora o que ainda não é mesmo velho. Aquilo que não era antes, quando não somos mutantes. E foste um difícil começo, afasto que não conhece quem vem de outro sonho feliz de cidade. Aprende depressa a chamar-te de realidade, porque és o avesso do avesso do avesso. Tudo nas filas favoritas. Da força da grana que faz e destrói coisas belas Da feia fumaça que sobe apagando as estrelas Vejo surgir teus poetas de campos e espaços Tuas oficinas de florestas, teus deuses da chuva Na América de Áfricas utópicas, túmulo do samba Mais possível, novo quilombo de zumbi Os novos baianos te podem curtir Novos baianos passeiam Alguma coisa acontece no meu coração Que só quando cruza Ipiranga a vida de São João Cheguei por aqui, eu não entendi A poesia concreta de suas espinhas Da desligância discreta de suas meninas Ainda não havia para mim Italia Tua mais completa tradução Alguma boa coisa acontece no meu coração Cruza em piranha da vida de São João.
sonhando, sonhando e o olho sem fim. Tempo em que vou perguntando se gostas de mim. Tempo de flor, estrelas, falar de mim, de céu assim. Falar de bem que se tem, mas você não vem, não vem. Você não vindo, não vindo, a vida tem fim. Gente se rindo, falando, zombando de mim. E ao falar em estrelas, mar, amor, luar, pobre de mim que só sei te amar. Como se foi esta noite na última vez. Bésame, bésame muito, que tenho medo de perder-te, perder-te depois. Bésame mucho, como si fue esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez.
samba porque o samba eu sei que vou continuar ficar a noite inteira até o sol amanhecer. Ai, quando o samba acaba, eu fico triste então. Ai, melancolia, dentro de tudo me coração. Quero o samba feito, só pra mim acabar de virar devagar. Eu quero a melodia feita assim. Quero samba, quero samba, quero samba feito. Só eu sei que vou acabar de virar devagar. A noite inteira até o sol vai. では行ってまいります。それでは皆さん行ってきます。